Ah, bichão, hein? Olha aí. Aí sim, hein? Olha o bicudão. Transporte pesado. Tamo junto, cambada, canal Clandestino Channel. Cento e 64. O que que é esse daí? 148, não dá pra ler ele direito. Como aqui, deixa eu ver aqui, que eu nem olhei aqui as imagens, que está ficando massa. Vamos ver aqui direitinho aqui. Tá, oi. São 13 horas e 39 minutos, temperatura 16 graus, diretamente aí de Londres. Estou meio carregado de tijolos, né? Vamos para mais uma entrega. Mais uma entrega da Marigaia. Aí sim. Para Marigaia Logistics. Logistics. Eu creio que seja uma obra, né? Não é. Não é. Tá escrito aqui Phase 2. Quadrante, não sei o que lá. The Hyde, Phase 2. Penso eu que vai ser uma obra, né? Fazendo giro interno aqui pela 406. Dava ter passado lá por fora, mas tem uma diferença aí de quase 20 milhas, né? Aí é aquela, né? Como empreendedor, 20 milhas, né? 30 quilômetros a mais queimando diesel. Pera lá, né? A gente faz aí um pedacinho de fila e economiza os 30 quilômetros, né? Tem que ser desse modelo, porque senão não dá, não. Cada vez que a gente vai lá no posto é uma dor no coração. Antigamente tinha no cartão do Dave, né? Então, 600, vamos mexer os dois então, põe aí. Agora você vai lá e põe lá 10 contos, e põe 10 contos de diesel, né? Assim, já dá uma dor, assim, nossa, isso tudo? Onde será que esse caminhão chega com 10 contos de diesel? Na saída do posto, né? Tô fazendo uma média de 30 e... Então, vocês vão se bater aí mesmo? 31, 32 ao 100. Eu tô num pezinho de moça daquele tipo, nem encosta no acelerador direito. Só no totozinho, né? Faz tuque, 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 tuque. Pra não gastar. E o trânsito não ajuda, né? Falta menos de uma milha. Take the A5150 exit, then continue on to Colindy Plain. Ah, aqui eu não posso sair, ó. Ih, caralho, hein? In 500 meters, use the right lane to turn right onto Greyhound Hill.
Ah, buceta mesmo, hein? 7,5 toneladas. Que bosta, hein? Que bosta! Use the right lane to turn right onto Greyhound Hill. Não, não vou virar ali não, tia. Como é que eu faço pra passar pro lado de lá agora? Se essa aqui desse pra virar, né? Na outra lá tava restrição, lá não pode virar, né? Tá bem aqui do lado aqui o lugar que eu tenho que ir. É sempre assim. Pois se essa aqui der pra virar, a gente já vira aqui logo. Tem alguma placa de restrição, alguma coisa? 7,5 toneladas. Head south on Watford Way A41. Continue on Watford Way for half a mile. Agora ficou bom, né? Vamos ver se a gente consegue jogar pro lado de lá. Aí eu faço a volta. Só pra perder tempo. Essa aeródromo aqui, essa rua que tem aqui à direita aqui, eu já tinha virado aí uma vez, né? Porque tem uma obra aqui que a gente fazia aqui, aqui atrás, aqui. Eu vou tentar entrar ali, né? Tentar não, vou entrar ali, né? Mesmo que tá a placa lá 7,5 toneladas. O navegador tá mandando eu voltar lá embaixo, lá, pegar 406 e fazer aquele balão todinho ali de novo ali, né? Não vai rolar essa porra, né? Tá doido? Aí eu vou enfiar no trans lá e aí fudeu tudo. Aí eu falo, meu ovo, hein? Meus ovo. Vamos socar aqui mesmo. Uma obra ali debaixo dessas pontes ali, ó. Continue on Aerodrome Road for half a mile.
Mesmo que ele tá falando 7h30. A obra é aqui, ó. Ou não, melhor, desculpa, é aqui, ó. A gente entra aqui e vai lá pra dentro. Como aqui tá cheio de obra, eles devem ter dado uma... uma aliviada aí na restrição, né? Senão como é que faz pra vir pra cá? In 300 yards at the roundabout, take the first exit onto Collindale Avenue. Uma milha e quatro. Exit the roundabout onto Collindale Avenue. Continue on Collindale Avenue for half a mile. Roy Guedes. Vamos ver se a gente vê alguma... alguma coisa com esse nome. Quadrante LQ. Use any lane to turn left onto Rushgrove Avenue, then your destination will be on the right. É que vai ser aqui? Hyde House. Tá aparecendo, ó. Ah, ali atrás, ali, ó. Já vi ele já. Destination is on the right. Vamos virar aqui. Essas obras aí, ó. Ah, mas eu já vim aqui uma vez, já. Quem descia lá embaixo, lá, ué. Vamos perguntar? Aê, nego velho. Acabou, ué. Entrega concluída.
Vamos sair por aqui, né? Tchau. Vambora pra casa agora. Deixa eu ver aqui agora no... Melhor solução? Vou pegar a mesma estrada que eu vim, né? Vou deixar a morena passar. West Hendon, Collindale. Vamos pra lá que é melhor, né? É, vai ser pra lá mesmo. Se não for, já era. Turn right onto Edgware Road, A5, then turn right onto Hillfield Avenue. Vamos socar na cara aqui. Pum. Obrigado, tia. Tia foi muito gente boa. Turn right onto Sheeps Hill Avenue. 81 milhas. Então, navegador, você tá mandando aí pra onde aqui que eu não tô entendendo? O cara colocou seta aqui pra sair e não saiu, não entendi a dele não. Take the next right onto Sheeps Hill Avenue. É, aqui eu não posso virar. In a quarter of a mile, turn right onto Collindale Avenue. Não sei se era nessa daqui ou na próxima, foi aquela que eu virei aqui à esquerda. A gente faz ela de novo, né? Collindale. Quatro e meia, o horário também não ajuda, né? Sempre quando acaba nesses horários aqui é foda. Turn right onto Collindale Avenue. É, ali foi pra onde eu virei, ó. Ah. Será que ele manda subir, né? Vamos seguir o navegador? Bora. Vamos seguir o navegador, só pra ver. Entrega concluída, eu mostro isso aqui, ó.
que a gente vê uma vez e entregar aí também, ó. Tem vídeo no canal. Eu vou ficando por aqui, entrega concluída com sucesso, obviamente. É nóis, agora não precisa ser mais não, tia. Muito obrigado por nada. Deixar aqui aquele beijo na bunda, galera. Até a próxima, como sempre. Fumou!